A fórmula de disputa que o São Paulo Cristal queria, na verdade, era de 14 jogos na primeira fase, de volta, e após isso classificando 4 para a semifinal, fazendo quadrangular nas semifinais e final. Infelizmente, a gente não teve essa opção devido às datas do calendário, e diante das duas opções que a Federação Paraibana nos colocou, a gente preferiu essa aí, essa forma de disputa onde passam 6 clubes, né, para a segunda fase, como uma pré-semifinal e depois segue na semifinal e final. É um campeonato bem difícil, a gente sabe que essa forma de disputa com apenas 7 jogos na primeira fase torna um campeonato com 7 finais, porque praticamente você perde um, dois jogos, você já cai muito na tabela. E a gente vai pegar uma sequência de jogos aí com clubes realmente favoritos, né, que são clubes já tradicionais da Paraíba. Nossos 4 primeiros jogos são contra Campinense, 13, Atlético e Botafogo. Então vai ser um campeonato muito difícil, mas eu acredito que a gente possa fazer uma boa campanha e sair vitoriosos nesse campeonato paraibano da primeira divisão de 2021.